Existe um outro lado da história também, de uma A certa insatisfação um. de muita gente, com posicionamentos políticos vindos do judiciário. Exatamente. Como é que você vê isso? O Paulo, é, o Bolsonaro provou taxativamente, objetivamente, pragmaticamente, que o sistema eleitoral brasileiro. É violável, portanto, é fraudável. Um hacker, durante seis meses, ficou percorrendo o sistema eleitoral do TSE e essas provas desse rastreamento do hacker foram apagadas pelo próprio TSE. O hardware, o software, pode ser alterado, pode ser modificado e pode alterar o resultado das eleições diretamente nas urnas. O nosso querido Barroso disse que as urnas eram invioláveis. Mentiu. Mentiu fragorosamente. E agora, o TSE através do, do STF que o comanda faz um processo contra o Bolsonaro. Quem exatamente está atropelando o poder aí? Quem exatamente está ofendendo a honra de alguém? Você não pode fazer uma crítica objetiva, sistemática ao processo eleitoral brasileiro. O fato é que o STF está atropelando, atropelando as suas prerrogativas e não é de agora. Há muito tempo, o STF se transformou numa espécie de monstro diabólico, numa hidra de 11 cabeças, porque foi exatamente os outros poderes foram complacentes em cima do autoritarismo do STF. Ele atropelou poderes do presidente, ele prendeu pessoas sem processo, sem julgamento, ele atropelou liberdades constitucionais de ir e vir, de trabalho, de reunião e faz sistematicamente oposição ao presidente, chamando-o de genocida. De assassino, de ditador, de nazista. Quem exatamente está atropelando os poderes de quem? Hoje, esses juízes que falam em democracia, infelizmente, cheiram a golpe. Eles querem cercear exatamente num processo, querendo tirar a possibilidade do presidente de ser elegível. E se condenado, o presidente pode tomar 46 anos de prisão. Nesse processo obtuso e absurdo de fake news, processo de fake news. O presidente provou, eu reitero, Provou que as urnas são violáveis, que foram exatamente invadidas por um hacker durante seis meses, antes, durante e após a eleição, sendo que o próprio presidente venceu as eleições e ele não precisaria fazer isso. A única coisa que ele pede é a maior transparência nas eleições, maior lisura. De uma maneira incisiva, ele fala que o STF soltou um bandido condenado em três instâncias nessa onda de oposição que o STF e o TSE fazem ao governo. E eventualmente fazem. E aí o STF não, não se cala, vai além. Ele faz uma ação política de interferência no Congresso, no Congresso, não, na Comissão Especial do Voto Auditável, e muda votantes, por exemplo, como o Kim Kataguir, que anos atrás, poucos anos atrás, faziam campanha ostensivamente a favor. Do voto auditável, fazendo campanha de intimidação, de contas públicas, de não dar fundão. Ou seja, o STF, volta a dizer, se transformou num monstro satânico de 11 cabeças que, pela projeção espelhada de achar que o Bolsonaro e dizer que o Bolsonaro quer dar um golpe, eles sim estão querendo dar um golpe da democracia brasileira e estão conseguindo.